Deus. Porque eu quis acreditar que tinha sido então meu pagado. Um exemplo de bondade e respeito, de que o verdadeiro amor é capaz. A minha escola não tem personagem, a minha escola tem gente de verdade. Alguém falou do fim do mundo, o fim do mundo já passou. Vamos começar de novo, um por todos e todos por um. O sistema é mal, mas minha turma é legal. Viver é foda, morrer é difícil, viver é uma necessidade. Vamos fazer um filme. O sistema é mau, mas minha turma é legal. Viver é foda, morrer é difícil, viver é uma necessidade. Vamos fazer um filme. Deus abençoe, Deus.
Thank you.